Olá, vamos fazer algumas considerações sobre a doença de Parkinson. E a primeira coisa que eu acho que seria importante considerarmos é que não existe apenas um tipo de parkinsonismo. Explico já o que é o parkinsonismo e quais seus sintomas iniciais, mas várias condições podem produzir essa sintomatologia, o que gera uma certa confusão na cabeça dos pacientes, onde eles veem casos mais leves, casos mais graves, e o importante é considerar isso. Cada caso tem sua manifestação e alguns casos são leves o suficiente para não trazerem maiores problemas aos pacientes, mesmo ao longo de toda a vida, enquanto existem algumas outras formas que são mais graves e isso configura problema e limitação. Então, em termos de sintomas, esses tipos todos diferentes de doença de Parkinson, vamos colocar dessa forma, que geram o parkinsonismo, produzem sintomas clássicos como uma certa lentidão, que nós chamamos de bradicinesia. Essa lentidão é marcante, bem conhecida, os pacientes em todo o seu processo de movimento se colocam lentos. Além disso, alguns pacientes apresentam tremor. O tremor não é uma característica de todos os pacientes, muitos deles não tremem. E a outra condição também comum é o que nós chamamos de rigidez, onde o paciente fica mais duro mesmo. Os movimentos são mais difíceis porque as articulações e os músculos mostram-se um pouco mais duros. Existe uma série de outros sintomas menores ou menos marcantes nessa situação, desde dificuldades em perceber determinados cheiros. Alguns pacientes começam a ter também problemas relacionados com quedas por desequilíbrio, outros pacientes podem apresentar fenomenologia gastrointestinal, mas o mais relevante entre esses sintomas continua sendo a presença do tremor, que pode ou não acontecer em todos os pacientes, a bradicinesia, que está presente em todos os pacientes, essa lentidão a qual eu falei, e a rigidez. Esses sintomas variam ao longo do tempo. Muitos pacientes permanecem do mesmo jeito por muito tempo, outros pacientes têm uma progressão mais rápida e cada caso é um caso e por isso é importante o seguimento clínico desses casos. O diagnóstico dessa condição, na maioria das vezes, ele é puramente clínico. O que é que isso quer dizer? Um neurologista, um geriatra, um profissional que é acostumado a fazer o atendimento desses pacientes, costuma identificar com facilidade esses sinais e sintomas, juntá-los num conjunto que nós chamamos de síndrome e, a partir daí, definir a presença do diagnóstico. A gente realiza alguns exames, muitos pacientes realizam tomografia, ressonância magnética de crânio, até, eventualmente, alguns exames mais especializados como SPECT e CTRODAT, mas, de qualquer modo, a maior parte do diagnóstico advém mesmo da capacidade do médico de identificar a queixa que o paciente tem, do exame clínico e do somatório dessas informações. Ou seja, o diagnóstico de Parkinson é um diagnóstico clínico, que é respaldado por alguns exames que os pacientes podem realizar. Uma vez feito esse diagnóstico com esses exames, a gente conduz tentativas terapêuticas. Por que eu falo tentativas? Porque existe uma variação, uma variabilidade de medicamentos e que você vai testando, alguns com efeitos colaterais que alguns pacientes não toleram e, portanto, você então troca para outros tipos de medicamentos. Nessa condição, você vai tentar encontrar que medicamento mais beneficia o paciente, reduz os seus sintomas, sem trazer nenhum inconveniente como efeitos colaterais nessa condição. Além disso, fundamental, atividade física regular. Algumas dessas atividades, inclusive, são muito específicas, de preferência atividade aeróbica, exercícios que façam com que o paciente trabalhe o seu equilíbrio e também trabalhe a sua postura, para que isso, em conjunto com a medicação, consiga obter o efeito desejado, que é a redução da queixa, dos sintomas e a melhora mesmo de qualidade de vida e daquilo que o paciente se queixa. A gente não tem ainda um tratamento definitivo, curativo para a doença de Parkinson, para os diversos tipos de parkinsonismo. Nessa condição, a gente pode assistir pacientes que estabilizam o processo, mas que ficam em uso contínuo das medicações e fazendo os exercícios, melhorando a alimentação e conseguem ter qualidade de vida. Outros pacientes, infelizmente, podem ter uma evolução um pouco mais difícil, uma evolução mais grave, e mesmo com o tratamento a gente percebe alguma progressão. Por isso que é importante separar os casos. Sobre esse processo, a orientação básica é, uma vez diante de dúvida acerca desse diagnóstico, na presença de uma percepção de rigidez, dificuldade de marcha, um caminhado com mais dificuldade,
dificuldade, desequilíbrio, tendência de queda, tremor, que o neurologista ou o geriatra consegue esclarecer de que tipo é. Não existem tremores apenas vinculados ao Parkinson, outras doenças também produzem tremor. Então é por isso que é importante que a gente consiga examinar o paciente para diferenciar o tipo de tremor que está presente. E a lentidão, que é aí marcadamente o maior sintoma que esses pacientes apresentam. Diante desse cenário, o ideal é procurar algum profissional experiente que entenda da patologia para poder fazer o diagnóstico e conduzir da melhor forma possível o tratamento.